Olá pessoal, sejam todos bem-vindos, né? Bom dia, bom dia, bom dia para nossa live especial de Natal, a última live do final do ano, né? O ano passou rapidamente, né? E quem aproveitou as oportunidades aproveitou, quem não aproveitou vai ter que plantar para aproveitar as oportunidades de 2023. Hoje, a última live do ano, né? Batemos aí mais de 100 lives, né? Para mim foi um orgulho estar aqui com vocês. Eu fiz a minha parte, missão cumprida. Eu acho que eu dei a minha parcela de colaboração, né? Para você que está chegando, diz para mim aonde você está, que cidade que você está recebendo o meu bom dia. Sejam todos bem-vindos para a última live do ano, onde eu vou, né? Aqui, ó, o presente de vocês está aqui dentro. Está aqui dentro. As 50 virtudes que o chefe vai ter que ter, né, para 2023. É um presente para vocês, né? Papai Noel, ó, Papai Noel tá entregando um presente lá, Papai Noel, né? Nós estamos aqui, todo mundo arrumado, todo mundo bonito para a festa de final de ano, né? Jorge Sushimen Manaus, seja bem-vindo. Michel Vargas Floripa, seja bem-vindo. Valdir Wilder de São Paulo, seja bem-vindo, né? Quem mais? De Oficial Florianópolis, Gabriel Ferreira Silva, sejam todos bem-vindos. Fábio Felipe de Recife, né? O chefe Revelação 2022, grande chefe Fábio Felipe. Quem mais está chegando? Vamos ver, muita gente chegando, que bacana. Vamos lá, né? Baixada Santista, o Santos Wagner, né? Janailson de Maragogi, estive em Maragogi, foi muito bom demais, só não consegui pegar o caminho de Moisés, mas a próxima eu pego, né? Kevin tá, Cabo de Santo Agostinho, que legal, nossa, bastante gente de todo o mundo, né? Temos pessoal da Itália, Brasil, né? Pessoal do Japão presente na live. Isso é muito bacana, sejam todos bem-vindos. Já clica no aviãozinho ali embaixo para a gente chamar o maior número de pessoas, né, para a live de hoje, que a live de hoje está imperdível. Depois, só o ano que vem. E o ano que vem eu não sei se eu estarei aqui, a gente não sabe, o dia de amanhã não nos pertence, o que vale é hoje, um instante presente. Então nós temos que viver todo dia com intensidade, né? E nós estamos em ritmos de festa, a última live do ano, né? Um Feliz Natal a todos, né? Que Deus abençoe vocês. E eu trouxe um presente aqui para vocês. E lembrando, né, que o chefe vai realizar um desejo de quem colocou, né? Tá lá no post, dá tempo ainda de correr lá e postar qual é o seu desejo. Eu tô buscando alguns parceiros para a gente poder realizar mais desejos, tá? Então no dia 24, Papai Noel vai vir aqui ao vivo e a cores falar de quem que vai ter o desejo, né? Quem que vai receber o desejo realizado do Papai Chefe Noel. Tá bom, gente? Não esquece de colocar lá nos comentários, estamos anotando todos os pedidos, tá? E um, né, que ele gostaria de fazer todos, tá? Mas infelizmente, né, um desejo, mas eu estou buscando parceiros para nós realizarmos mais alguns desejos, tá bom? Presente de Natal. Cadê o pessoal? Chama o pessoal para live. Vamos bater essa live hoje aí. O presentão aqui, ó. 50 preceitos. Como que vai ter que ser o profissional para 2023? O mercado de trabalho está cada vez mais exigente, tá? E aqui tá o segredo revelado. Olha o presente aqui, ó. Chama o pessoal para live, vamos todo mundo para live, senão eu não vou abrir o presente, hein? Não vou deixar para abrir o presente só no dia 24, junto com os outros presentes. Cheguem, sejam todos bem-vindos. Renato Cabral, bom dia, Renato. Chama o pessoal, chama a galerinha para live. Vamos trazer todo mundo para live, né? Compartilha com o maior número de pessoas, que a live de hoje, né? Todas as nossas lives, né, são a virada de chave, né? Você que vem acompanhando o nosso trabalho aí, você vê que nós temos trazido os bons conteúdos, né? Nós temos trazido, né, boas matérias, boas informações para os profissionais da culinária japonesa, né? E aqui hoje nós vamos falar sobre
como, né, 50 coisas que você vai ter que dominar, tá? Para você ser um profissional de elite. Nossa, parece muita coisa, né? Caraca, parece muita coisa, mas é o mínimo. É o mínimo. Eu digo para vocês que não é muito. É o mínimo que um profissional tem que fazer. Então vamos lá? Vamos abrir o presente? Pode abrir, estou autorizado a abrir o presente. Né? Cadê a musiquinha de Natal? Tem musiquinha de Natal? Cadê a musiquinha de Natal? Hã? Tem musiquinha de Natal? Vamos ver aqui, rapidinho. Tem musiquinha de Natal? Onde que tá a música de Natal? Pra gente abrir o presente. Onde está? Vamos ver se a gente pega alguma coisa aqui só pra fazer um clima. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Música de Natal. Vamos ver se aparece alguma coisa aqui. Música de Natal. Se não me derrubarem, né? Se não me derrubarem. Chama o pessoal pra live, que hoje tá bom demais. Chama o pessoal pra live, clica no aviãozinho e a gente vai abrir o presente de Natal. Né? São 50 posturas profissionais que você tem que adotar para que 2023 seja o ano da colheita. Vamos lá. Vamos abrir o presente. Presente a gente tem que abrir, né? Boa noite, Diogo. Seja bem-vindo. Breno, seja bem-vindo. Vamos abrir o presente. Tá aqui, ó. Vamos misturar e vamos. Então, fundo musical, né? Natal, gosto muito. Todo mundo gosta de Natal. Tem alguém aí que não gosta do Natal? É pra você sim. Renan Editor, né? Esse presente aqui são para todos os profissionais, né? E eu já tô desmontando tudo aqui, né? Aí, ó, já desmontei tudo, já quebrou tudo, né? Já fica emocionado, fica empolgado. Então vamos lá. Vou tirar, tá? O profissional, tá? Para 2023, ele tem que adotar uma postura que a profissão exige, tá? E tem que dominar, tá? A arte do sushi. Então, vamos lá. Vamos a primeira, tá? Anotem aí, tá? O primeiro é ter respeito, tá? Então, o profissional 2023 ele tem que ter respeito pela culinária japonesa, tá? A tradição japonesa, tá? Ela fala mais alto e nós não podemos, né, bagunçar a culinária japonesa. Então, respeito se faz necessário, tá? O profissional de 2023 ele tem que ter respeito. Vamos pegar mais um, tá? Vamos lá. Evolução. O profissional ele tem que estar em constante evolução. O que isso quer dizer? Constante evolução, né? Que ele tem que estar se reciclando, tem que estar estudando, tem que estar buscando conhecimento, tem que estar vindo para a live buscando conhecimento, que é só assim que vai evoluir. Então, o segundo, né, a segunda qualidade, né, é evolução, né? Vamos ver, vamos tirar, são 50, eu separei aqui 50, tá? Anote todas aí, tá? Que uma delas, né, pode ser que você não tenha e você vai ter que buscar. Vamos lá. Força de vontade. Qual o tamanho da sua força de vontade? Então, para 2023, tá? O profissional ele vai ter que ter força de vontade para fazer o sushi bem feito, tá? Força de vontade. Eu quero fazer, né? Eu quero, eu posso, eu consigo. Então vamos lá, vamos puxar, vamos. São 50, gente. Não? Hoje a nossa live vai extrapolar horários. Mas traz o pessoal para live, 22 pessoas, né, para um conteúdo de Natal, uma live especial, a última live do ano que vocês vão me ver aqui, depois vocês não vão me ver mais, né? Traz o pessoal para live, né?
Mais uma, tá? O profissional de 2023, ele tem que ter liderança, tá? Tem que saber liderar, né? Você tem liderança? Você sabe liderar? Se você for promovido no seu restaurante, você consegue arcar com essa responsabilidade? Então, para 2023, o profissional tem que ter liderança. Vamos lá? Mais um. E vamos puxando, são 50 preceitos que o profissional, né, o mercado de trabalho está cada vez mais exigente e nós temos que estar condizente com a profissão. Então vamos lá. Paixão. Qual o tamanho da sua paixão pela culinária japonesa, né? Pequena e grande, a minha paixão é enorme, não cabe dentro do coração. Então o profissional ele tem que ter uma grande paixão pelo que se faz. Porque, gente, veja bem, o dinheiro ele é consequência de um bom trabalho. Não tem como você fazer as coisas mal feitas e querer ganhar bem, né? Então tem que ter paixão pelo que você faz e o dinheiro ele é consequência de um bom trabalho. Olha só, essa é legal, né? Amor. Todo mundo fala que ama o sushi, eu amo o sushi, mas o que tem feito para melhorar o sushi, né? Eu tenho feito a minha parte, está fazendo a sua parte, tá? Então, amor. O profissional para 2023 ele tem que ter amor pelo que se faz. Legal. Vamos lá, mais um. Pontualidade. O profissional, né? O patrão espera que ele seja pontual. Tá? Isso é o mercado de trabalho, são pesquisas que nos relatam, né, que muitos profissionais, né, não andam cumprindo a pontualidade. Então, tem que ser pontual, tá? Cumprir com as suas obrigações. Vamos lá, próximo. Conhecer ingredientes da culinária japonesa. Você conhece todos os ingredientes da culinária japonesa? Né? Conhecer ingredientes da culinária japonesa. Então, o profissional, além de ele ser proativo, né, ele tem que ter, né, certos conhecimentos, tá? Tem que ter conhecimento. Vai anotando, hein? Vai anotando aí. Eu não estou anotando, só estou separando aqui, ó. Conhecimento dos ingredientes. São 50, tá? Vamos lá, mais um aqui. Criatividade. Eu vejo que muitos dos senhores têm criatividade. O brasileiro, ele tem muita criatividade. Então, né, continue com criatividade, né? Não bagunçando o coreto, mas com criatividade. O profissional, né, ele tem que ter criatividade. Profissional para 2023. Se você quer ser um chefe renomado, se você quer ser um chefe requisitado, se você quer ser um chefe de elite, você tem que ter todas essas qualidades, digamos assim. O profissional para 2023 ele tem que estar sempre se reciclando, vai ter que estar sempre buscando algo mais, tá? Então, se reciclar. Vamos lá. Olha, isso aqui é bacana. Acredito que todos têm, né? O profissional para 2023 ele tem que ter sonhos, porque é o sonho que é o combustível que move, né? É o nosso combustível que move o nosso corpo, que move as nossas vontades. Quem não sonha, não evolui. Quem não sonha, não sai do lugar. Né? Mas não vai ficar só sonhando, né? Tem que trazer esses sonhos para a realidade. Então, o profissional para 2023, ele tem que ter sonhos, tá? Vamos lá, né? Né, Oliveira? Arigato, sempre. Vamos lá, mais um. O profissional para 2023, ele tem que ter higiene, tá? Higiene, né? Higiene na estação de trabalho, higiene com o uniforme, tá? Higiene com a sua aparência, com as unhas. Então, o profissional 2023 tem que ser higiênico. Por que as mulheres estão se destacando no mercado de trabalho? Porque elas são bem higiênicas, né? Toda regra tem sua exceção, né? Mas o profissional para 2023 ele tem que ser higiênico. Olha, essa daqui tá um pouco em desuso ultimamente, tá? Tá um pouco em desuso. O profissional para 2023 ele tem que ter humildade, né? Muita gente fala
que tem humildade. Muita gente sabe falar que tem humildade, mas na hora do vamos ver, né, a gente vê que a humildade está em desuso há muito tempo. Então, procure ser humilde, tá? Nas suas ações, no seu trabalho, né? Humildade, ela abre portas, né? Então, o profissional tem que ter humildade. Vamos lá, ainda tem bastante, ó. São 50, gente, que eu separei para você, né? O profissional para 2023, o mercado de trabalho, ele exige que ele tenha comprometimento, tá? Então, o profissional de 2023, não que o 2022 não tenha também, né? Mas o mercado de trabalho, ele está mais exigente, está mais seletivo, tá? Né? Todo mundo está mais seletivo, tá? Então, tem que ter comprometimento, né? Nós temos aí muitos profissionais que não são comprometidos com o trabalho, né? Tá lá na empresa, né? Olhando para cima, para o lado, não está comprometido. Ah, eu estou fazendo demais, o cara acha que faz demais. Não, tem que ser comprometido porque está sendo pago para isso, né? Investir em qualidade, apresentar a qualidade para o seu cliente, né? Se você vê que aquele produto não tá bom, não ofereça para o seu cliente, tá? Tem gente que não tem padrão de qualidade, tá? Não vou dizer os profissionais, eu tive em algumas cidades do Brasil, né? E nos mercados de peixe não tinha qualidade, no supermercado não tinha qualidade, tá? E estava ali para vender o produto, tá? E isso não pode acontecer. Vamos lá, vamos lá. Mais uma. Tem que ter paciência, né? Tem que ter paciência com o cliente, que tem que ter paciência com o nosso amigo aqui do lado, né? De bancada, paciência, né? Com os contratantes, né? Então, paciência, tá? O mercado de trabalho exige, porque tem gente que qualquer coisinha estoura, né? Qualquer coisinha quer soltar franga, e aí pega o chapéu, vou embora, e depois acaba perdendo uma oportunidade, acha que tá fácil lá fora e tem um pavio curto, né? Então tem que ter paciência, né? Larga uma boa oportunidade, depois quer pedir para voltar, mas foi ele que pediu para sair, né? Então tem que ter paciência. Ah, é você, Sushi Chef Felipe? Pode ser assim não, hein? Postura profissional, né? Nós temos visto aí profissionais, lógico, às vezes é o restaurante que escolhe, né? Mas o restaurante não tem visão. Tem profissional trabalhando igual a vovó. Paninho na cabeça, aventalzinho, camiseta. Não é assim que um profissional de sushi trabalha, né? Então, a postura profissional, ela vai muito mais além também, através das ações, o tratamento com os equipamentos, tá? Então, o profissional para 2023, ele tem que ter uma postura êxima, tá? Uma postura invejada, tá? Eu na vida também, chefe, o Jorge, parece que o chefe tá abrindo a bola de cristal para muita gente aí, né? Legal, legal. Vamos lá, gente, 30 pessoas, nós temos 50 preceitos que o profissional do futuro, não, do 2023, ele tem que, né, se ele quer conseguir uma boa vaga de emprego, se ele quer uma boa colocação, eu não estou brincando aqui, são tudo coisas que o profissional precisa estar ciente que ele tem que ter na caminhada dele, né? Perseverança. O profissional, ele tem que perseverar, né? Às vezes as pessoas acham que um determinado conteúdo não vai servir para ele lá na frente. Tudo na nossa vida é bagagem. Tudo na nossa vida é bagagem. Então nós temos que perseverar. A nossa hora vai chegar. Se a sua, eu falei na live passada. Todos vocês nasceram para vencer. Se vocês usarem as 5 chaves do sucesso da aula passada e vocês tiverem os 50 preceitos que eu estou falando aqui, vocês vão conseguir o sucesso de vocês. Então, perseverança, tem que perseverar, acreditar, buscar que você vai alcançar o seu sucesso, tá? E não desistir, não jogar a toalha, né? Direção! O profissional, né? Para 2023 ele tem que saber a direção. Você sabe a direção que você está seguindo? Você sabe o caminho que você está seguindo? Uau, está completando um pouco, né? Ó, vamos lá, vamos lá. Quem já sabe quantos nós estamos anotando? Quantos nós já falamos, né? Quantos aqui nós já falamos? 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Já passamos por 18. Vamos lá, vamos lá. Vamos pegar um bem aqui do fundo, né? Esse aqui, hein? O profissional 19. Arigatou! Arigatou, pessoal. O pessoal tá rápido no gatilho ali, hein? Vamos para o 20, então. O pessoal tem que ter disciplina, né? Disciplina. Disciplina, ela é muito importante, né? Tem gente que confunde as coisas. Vê uma pessoa disciplinada, né? Acha que o cara é puxa-saco. Não. Tem que ter disciplina no que se faz, tá? Disciplina. Tá? O profissional para 2023 tem que ser disciplinado. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Param. Companheirismo, né? Tá faltando companheirismo na nossa profissão, a gente ajudar o próximo, ensinar o que a gente sabe pro próximo e não deixar ele se virar sozinho, né? Às vezes tá vendo ali o cara fazendo coisa errada, mas não ajuda, né? Terminou o seu, vai lá e ajuda ele, né? Companheirismo, né? Falta um pouco de companheirismo. Se a gente se juntar, se a gente se unir, a gente fica mais forte e a gente consegue chegar mais longe, certo? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Chama o pessoal para live, chama o pessoal para live que dá tempo ainda. Se ele pegar uma só e for a virada de chave, já vai estar valendo. Jogo de cintura, né? Com determinados clientes, a gente tem que ter um jogo de cintura, né? Laiane, hoje a maior destaque no meio do trabalho é a disciplina. E pessoas inadimplentes acham que trabalhar direito é ser puxa-saco. Foi o que o chefe falou, né? Tem que ter disciplina, tem que saber, né? Pessoas com valores diferentes, achando que uma coisa é outra, não. Disciplina não é ser puxa-saco. Vamos lá, jogo de cintura, todo mundo tem jogo de cintura, sabe se portar com aqueles clientes exigentes, né? Ó, até gaguejei, exigentes, então nós temos que ter jogo de cintura. Aprendizado, como é que está o aprendizado dos senhores, tá? Como que está o aprendizado, né? Então buscar aprendizado sempre, né? Vem pra live, é 1 hora de live, gente, às vezes é meia hora de live, não vai matar ninguém, né? A gente tem aí, veja bem, para que eu vou querer tanto seguidor se na hora da live só vem meia dúzia de gato pingado, né? Então, assim, aqui na live a gente vê realmente as pessoas que estão querendo evoluir, que estão buscando alguma coisa, esperando a virada de chave, e eu estou fazendo a minha parte, né? Mas muita gente não faz a parte, infelizmente, né? Então, né? Aprendizado, buscar o aprendizado sempre. Todo mundo reclama, é caro comprar livro, é caro comprar um curso, é caro ir para a escola, mas para vir para cá, para a live, não gasta nada, né? Só gasta o tempo. Então, aprendizado. Então, o profissional de 2023, ele tem que estar buscando sempre o aprendizado. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. O próximo. Tadã! Técnica, né? O profissional de 2023 ele tem que entender de técnicas. Eu vejo uma deficiência muito grande, tá, das pessoas no Brasil que não tem técnica para trabalhar com sushi, tá? Existem várias técnicas, né? Técnicas populares para fazer, né? A desidratação do peixe, que é a shiojime, tá? Sanmai-oroshi para cortar o peixe, Gomai-oroshi para cortar o linguado, tá? Mas o pessoal não tem técnica, por exemplo, para fazer uma maturação de atum, envelhecimento, não sabe o que é gotejamento, né? O pessoal não, que a gente consegue maturar um atum até 20 dias, né? Então tem que ter técnicas, tem que aprender. E como é que a gente aprende as técnicas? Buscando, né, o conhecimento. Próximo, o profissional para 2023 ele tem que ter atitude, né? Atitude. Tem gente que está lá na cadeira, sentadão, tomando a cervejinha. Eu vou estudar amanhã. Não, semana que vem eu começo a estudar. Não, ano que vem, né, no Natal, no Ano Novo, todo mundo promete. Ano que vem eu vou estudar, né? Mas não tem atitude, não tem atitude. Falta atitude. Que pena, gente.
Falta atitude. Nunca deixe para amanhã o que se pode fazer hoje. Ou amanhã pode ser tarde, tá? Vamos lá, aí, ó, ainda tem bastante aqui, gente, ainda tem bastante aqui. E a gente vê, o pessoal chega na sala dela, dá uma olhadinha, ó, e vaza, né? Pode vazar. Essa turma que tá indo embora, eu não quero aqui mesmo, tá? Que não quer conhecimento, tá? Se eu pensar que eu tô perdendo meu tempo aqui, ano que vem eu não volto, hein? Ano que vem eu não volto, hein? Já que vocês não querem conhecimento, dá uma olhadinha na sala, o que tá acontecendo e vai embora. Falta de respeito. Vamos lá. O profissional, né? Para 2023 ele tem que ter autoconhecimento. Você tem autoconhecimento, você sabe dos seus limites, até onde você pode chegar, né? O que você sabe, o que você não sabe, o que você acha que sabe, né? Você se conhece, tá? Às vezes nós não nos conhecemos. Muitos, né, acham que o rapaz aqui do lado é o inimigo. Não, muitas vezes nós somos o nosso maior inimigo, né? É nós que não vamos para academia, é nós que não paramos de fumar, é nós que temos que ser idôneos, não mentir, não enganar. Você tem o autoconhecimento? Você se conhece? Tá? Se conhecer. Então, gente, ó, olha quanta coisa bacana aí que tá vindo aí, né? Muita gente quer se destacar no mercado. Todo mundo quer se destacar no mercado, né? Eu falo isso porque eu cheguei a me destacar no mercado por ser diferente, por ter autoconhecimento, por ter todos esses preceitos que a gente estava vendo ali, né? É o caminho, eu tô dando para vocês o caminho, tô mostrando o ouro, tô falando aqui, gente, quer o ouro, mas vocês não querem pegar. Pega o ouro, gente. Comunicação, né? Tem que ter comunicação. Você sabe se comunicar, você sabe dar uma entrevista se for preciso, você sabe falar em público, né? Você sabe se comunicar com o patrão, ou tem medo do patrão, sabe se comunicar com o seu parceiro aqui do lado, né? Você sabe se comunicar, você tem comunicação com a equipe da cozinha, tá? Ou o pessoal te detesta. Tem que ter comunicação, né? Tem que saber se comunicar, ser amigo de todo mundo, né? Comunicação, né? Vamos lá, ainda tem muito. Seja bem-vindo, chefe Andrei, né? Um profissional de alta estirpe que já passou do nível 3, um grande profissional, o chefe Andrei. Vamos lá. Conhecer técnicas japonesas aliadas de técnicas brasileiras. Às vezes a gente foca tanto em conhecer técnicas só japonesas, que esquece das técnicas japonesas, que a gente pode fazer um mixer, né? Fala-se muito em fusion, né? Mas o pessoal faz muito confusion, né? Você pegar um sushi e colocar Nutella, isso aí é confusão. Agora, você pegar um peixe brasileiro, usar técnicas japonesas no preparo, usar os temperos brasileiros, isso sim é fusão. Brasil, Japão. Agora, quer empanar o arroz e fazer um hambúrguer sushi, isso é confusão, não tem nada a ver com fusion. Desculpa eu falar, mas eu não posso ser conivente. O McDonald's aqui, ele faz, né, o hambúrguer, o arroz empanado no meio do lanche, e ele não chama de sushi. Então vamos lá. Próximo. Tadã. Mente aberta. Você tem a mente aberta? Mente aberta não é estar com a cabeça rachada, sangrando. Tá? Tem gente que já vai levar para o outro lado, né? Vamos pegar um porrete e vamos descer no lombo. Não. Mente aberta. Ter visão, né? Estar preparado pro desconhecido, porque às vezes não é porque é desconhecido que é o errado, né? Ter a mente aberta, né? Saber dialogar, dar risada, né, Felipe? Mas é verdade, tá? Então, ter a mente aberta, tá? Para novos aprendizados, né? E vamos lá, e vamos seguindo. Desculpa o jeito que o chefe fala, né? Mas eu sou muito natural, eu sou muito transparente, né? Não sou conivente com coisas erradas, né? Errei muito no passado, errei. Tá? Mas ó, esses fios de bigode branco aqui, ó, né? Os cabelos brancos, tá? São 55 anos bem vividos, a gente aprende muita coisa. A gente evolui, né?
Próximo. Não inventar, não banalizar o sushi. Vou pegar um exemplo comum, né? Sushi hot roll. Não existe sushi hot roll. Mas você pode chamar ele somente de hot roll. Sushi hot roll não pode, sushi não pode ser frito, porque é a natureza, né, natural. Tem gente que come, tem gente que gosta, bingo, tem que fazer, né, mas não chamar de sushi, né, porque ele não é sushi. A gente chamar o hot roll de sushi, a gente está na ignorância, é porque aquilo ali não é sushi, aquilo ali é uma invenção, né? Pode chamar de hot roll? Pode chamar de hot roll, mas não chama de sushi, por favor, né? Então, não inventar, não banalizar o sushi. E a gente passa régua, né? Como eu sempre falo, se tem gente para comer, faz. Só dá o nome certo aos bois, né? Se eu te chamar pelo nome errado, você vai me atender? Não vai, né? Vai gostar? Não vai, né? Vamos falar o nome certo. Próximo, profissionalismo, tá? O que é ser profissionalismo? Deter o conhecimento para trabalhar numa profissão, ter o seu equipamento, adotar uma postura, uma identidade, né? Como a profissão exige, né? Cumprir horários, saber fazer. Eu sou chefe sushi, mas só sabe cortar essa mão, né? Não dá para chamar. Pode ser um profissionalismo, peixeiro profissionalismo, né? Pode ser um peixeiro, tá? Então, ter profissionalismo, tá? Vamos pro próximo? Ó, tem bastante ainda. Vocês vão aguentar? Pode parar por aqui o presente de Natal, né? Tô falando balela, tô enchendo linguiça? Não, tudo que o profissional para 2023 realmente para se destacar no mercado de trabalho, vocês viram, tá começando a ficar exigente, né? Antigamente para sair para fora era só comprar passagem, hoje em dia os caras já tá pedindo certificação, graduação, né? Para você conseguir um visto para trabalhar fora. Planejamento. Tá? O chefe para 2023 ele tem que ter planejamento. Planejar, tá? Os planos para 2023. Quais são os seus planos para 2023? Você já planejou seus planos para janeiro, para fevereiro, para março? Janeiro eu vou procurar uma nova oportunidade, fevereiro eu vou estudar, março eu vou para a faculdade, em abril eu vou para o Japão, mês 6 eu vou conhecer a liberdade. Você planejar, né? Vou juntar dinheiro, vou comprar uma faca, uma kiridashi, vou comprar uma kiritsuke, vou comprar uma debabocho. Tem que ter planejamento, tá? Então o profissional tem que se planejar, saber qual passo ele vai dar. Você sabe qual passo você vai dar em 2023 ou só vai esperar 2023 chegar e continuar cometendo os erros do passado? Né? Tem que ter planejamento, planejar a sua carreira, aonde você quer chegar, o quanto você quer chegar, o quanto você quer ganhar, quanto você precisa para a sua subsistência. Os seus resultados estão bons? Tem que se planejar, tá? Objetivo. Seus objetivos têm que estar bem claros, tá? O profissional de 2023 tem que ter objetivo. Olha lá, o Sushi Felipe, né? O planejamento dele é comprar uma Deba e uma Yanagibá nova. Tomara que seja da Junek Knives. Que tem preço bom, qualidade, aço de qualidade, feita para você, exclusivamente para você, né? E se for Sushi Policy ainda tem 50% de desconto. Ter os objetivos claros, tá? Clareza, tá? Gente, isso aqui, esses preceitos servem como conselhos também, tá? Né? Conselho não é bom, né? Se fosse bom a gente não dava, a gente vendia, né? Mas eu tô dando, né, conselho para vocês aí. O profissional para 2023 ele tem que ter investimentos, tá? Não tem como evoluir se não investir. Investir, que eu digo, é ter uma boa faca, tá? E não é só uma, né? São várias facas, né? Então o investimento acaba sendo até que alto, né? Muitos profissionais acham que o restaurante tem que fornecer faca, que o restaurante tem que fornecer pedra, que o restaurante tem que fornecer a roupa, né? de chefe. Não, gente, isso aí é tudo o profissional tem que ter. Só se a casa falar, não, aqui é personalizado, o uniforme você vai usar aqui. Mas as suas facas, o restaurante não é obrigado a dar faca.
Eu montei eu tinha um restaurante em Curitiba, o cara vinha trabalhar, falei, ó, você vai cortar um salmão aqui pra mim ver como é que você corta. Ah, não, tudo bem, pode ir pra sala. Mas cadê sua faca? Ah, quanto a faca do restaurante? Eu, não, mas cadê a sua faca? Ah, eu não tenho faca. Ah, então, obrigado. Próximo. Não tem equipamento. No meu restaurante não trabalha. Então, gente, tem que ter investimento, tá? Conhecimento, ler livros. Ó, tá vindo o Foodland NC 2. Gente, só cortes de peixe. Técnicas de corte de peixe serão mais de 100. Eu vou falar 100, mas eu quero chegar em 200 tipos de peixe, tá? Recheado, um livro com 200 páginas, tá? A gente vai lançar ele inicialmente digital, tá? E já começa a pré-reserva. O profissional para 2023, ele tem que ter foco. Foco na missão. Você já ouviu falar isso? Foco na missão. Foca na missão. Tem que ter foco. Tá? Gente, sempre a grama do vizinho ela vai ser melhor. Não, cara, cuida da sua grama, que a sua grama também vai ser a melhor. Não olha para a grama do vizinho, né? Inclusive eu falo, né? Os alunos, né? Eu recebo alunos de várias escolas. Escolhe um só, escolhe um mentor só e foca nele e chupa e absorve todo o conteúdo dele. Esse negócio de ficar trocando, pulando de galho em galho não é legal. Foco na missão, tá? Vamos lá. Tem que ter conscientização. Conscientização do que você está fazendo. Você está fazendo certo, você está fazendo errado. Né? Você tem essa consciência? A pior coisa é a gente ter conscientização, porque às vezes a gente está fazendo uma coisa errada e sabe que está fazendo errado e tem que fazer errado. Complicado, né? Então, conscientização. Muitos não têm conscientização, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Fábio Felipe, arigatou gozaimasu. Foco na missão, né, Felipe? Agilidade, né? Tem uns que têm agilidade, outros nem tanto, outros, né, são meio que travados, né? Laiane, tenho pouco tempo e iniciei na profissão. Trabalhava na cozinha brasileira e recebi o convite para aprender e tenho me dedicado e investir na profissão. Já é algo que está sendo planejado. Show de bola! Show de bola, isso mesmo. A profissão ela é encantadora, sim, concordo com vocês. Eu vou deixar a live salvo? Olha, eu não deveria deixar a live salva, né? Bem, eu vou deixar a live por 2 horas, tá? E depois eu vou tirar ela, vou jogar no YouTube, mas eu mostro para vocês o link, tá bom? Que é um live desse aí, não dá para, né, perder, né? Agilidade. Então, gente, tem que ter agilidade. Eu vou dar uma corridinha aqui. Eu sei que os senhores têm que descansar, mas é o presentão de Natal do chefe, né, para vocês. Eu tenho que sinalizar o caminho, é uma missão minha é sinalizar, né? Eu sei, Danilo, eu entendo, tem que acordar cedo, tá? Depois pede para mim o link que eu mando para você, tá? A live não vai ficar gravada, mas pede o link que eu mando para você, tá bom? Vamos lá. Ética profissional. Tem gente que nem sabe o que é ética. Tem que ter ética profissional, tá? Tem que ter princípios na profissão. Ser chefe sushi não é igual brincar de fazer comidinha, como nós estamos acostumados, né? Quando é criança, a gente brinca. Simplicidade. O simples encanta. Sushi, menos é mais, sempre vai ser, tá? Então, ser simples, tá? Não precisa ser também arrogante. Uma pessoa simples, né? Até eu falei outro dia para um chefe, um dos meus chefes, arranjou uma grande oportunidade de emprego, né? Ele falou, chefe, o que você me recomenda? Eu falei, fecha a boca, não mostre os dentes, trabalhe, faça o seu melhor, mas não fique se arreganhando, não fique de brincadeira, seja simples, não precisa ser arrogante e mal educado, mas faça o seu serviço, tá? Terminou o seu horário, vaza embora, não fica no restaurante, não fica bebendo no restaurante, não fica zoando no restaurante, seja simples, seja você, né? Segue esse preceito, né? Então, simplicidade. Vamos lá, né? Tem gente que
num restaurante acha que ele é o imperador do Japão, né? Tem profissional que é arrogante, aí acha que sabe tudo. A gente não, eu vou dizer pra você, mano, a gente nunca sabe nada. O aprendizado é todo dia. Todo dia nós aprendemos algo, tá? Eu não sei nada. Eu sou um bebê. Mesmo com 56 anos, eu estou aprendendo todos os dias. Fui para faculdade, fui para escola, fiz graduação, fiz mestrado, fui para o Le Cordon Bleu. Todo dia eu aprendo. E não sei nada. Temos que ser simples, humildade sempre. Visão! Profissional para 2023, ele tem que ser visão. Né? Tem que ter visão. Quem lembra quem é da minha idade vai lembrar dos Thundercats, a visão além do alcance. Você tem que ter visão. Né? Tá antenado também, tá? Eu procuro, né? Que nem agora tá chegando o final de ano. Todo ano eu fico de plantão quando eu não vou a Tóquio para saber quem comprou o maior atum, por quanto que saiu o maior atum, qual a empresa, qual o chefe, onde que estão abrindo ele, para trazer de primeira mão para vocês. Eu consigo noticiar antes de qualquer mídia. Estou antenado, tenho visão. Eu tenho que estar antenado na minha profissão. Eu acho que vocês, é isso que vocês querem, né? Ter alguém que esteja cuidando da retaguarda, né? Trazer todas essas informações para vocês, né? Tem que ter responsabilidade. Errou, assuma. Né? Uma coisa que eu não gosto, tá? Eu vou dizer na minha opinião. Né? Quando eu preciso chamar a atenção de um aluno, ele vem com uma desculpa. Né? Nós somos campeões, o ser humano é campeão em arranjar uma desculpa. Não, simplesmente sim, chefe. Você precisou ser chamado a atenção porque fez uma coisa errada. E se fez uma coisa errada, não tem desculpa, né, que amenize coisa errada. Então, sim, chefe. Entendi, chefe. Né? Então, ter responsabilidades. Vamos lá. Nós falamos naquela hora de atitude. Tá? Não adianta ter atitudes, tem que ter iniciativa. Né? Tem que ter atitude de querer fazer, né? E não ficar só no sofá, eu vou querer que chova, né? Mas tem que ter iniciativa, ir e fazer, né? Ano que vem eu vou estudar com o chefe Unique. Vai, pega o telefone e agenda ali, marca a sua agenda, seu curso na faculdade, tá? A primeira faculdade do Brasil, a primeira fora do Japão, a primeira da América Latina, primeira turma, tá? O certificado de faculdade, tá? Vai ser uma imersão, tá? Depois nós vamos ter graduação, workshop, oficina, vai ter muita coisa lá. Superação. O profissional ele tem que se superar todos os dias. Né? O superação na chave do sucesso ele é a quinta chave. Um pouquinho mais que obrigação. Né? Você tem que se superar. Você tem se superado? Você tem se superado? Caraca, esse prato aqui até eu tô apaixonado por ele. Né? Se supera na montagem do prato, do empratamento. Eu recebi um prato aqui agora há pouco, né? Porque eu recebo muitas mensagens diariamente. É muita, gente, é muita. Recebi um prato aqui que se eu achasse um profissional eu ia dar uma cintada nele. Nossa, que prato feio. Muito feio, muito feio. O pessoal me manda muita coisa, né? E eu tenho que ver essas coisas. Superação. Tem que se superar. Vamos lá. Tá acabando. Falta pouquinho agora, hein? Não vai embora, a live não vai ficar gravada. Eu vou jogar ela no Instagram, no YouTube, mas não sei quando. Essa é uma live que você não pode perder. Terminando a live, eu vou retirar ela do ar. Então, tem que estar presente aqui. Eu estou presente aqui em respeito a essas 33 pessoas que estão presentes aqui assistindo a aula. A aula não vai ficar gravada. Eu não sei se eu vou colocar ela no YouTube. Né? O profissional para 2023 ele tem que ser ousado, tem que ter ousadia, tá? Não pode ter medo, né? Eu vejo que tem gente que tem medo de errar, né? Não, gente, não pode ter medo de errar, não pode ter medo de fazer. O pessoal não quer usar o tempero do Japão, com medo do que o cliente vai falar. Cara, sem comentários. Né?
Vi um vídeo seu antigo falando sobre o futuro do ramen no Brasil. O ramen tá crescendo muito e vai dominar mais que o sushi. Então, seja ousado, tá? Gandhi já dizia, né? Ayrton Senna também já dizia que se você não souber, né, ser ousado, se você não souber se dominar, você não conseguirá dominar ninguém. Então, seja ousado. Vamos lá? Tá acabando. Tem 4, 5, mais 5. Coragem, né? O profissional tem que ter coragem, como chefe. Eu não tenho medo de falar a verdade. Eu estou blindado no conhecimento, na verdade. Eu não tenho medo de falar a verdade, né? Em 2014 eu falei, Sushi Man não existe. Nossa, pessoal, eu sempre falo essa história porque eu me divirto, né? Sushi Man não existe. Nossa, o pessoal queria morrer, né? Não existe mesmo porque pela nossa Constituição, pela nossa Carta Magna, tá? Nenhum documento do Brasil pode ser escrito em outro idioma que não seja o português brasileiro. E Sushi Man, que eu saiba, né? Não é português, é inglês. Então, eu não tenho medo de falar verdades. Nunca tive medo de falar verdade. E agora que eu tô velho, menos ainda. Falo verdade mesmo. Cuidar da limpeza do seu espaço, tá? Da sua estação de trabalho, tá? Tem gente, né, tem chefe que não quer lavar louça, não quer lavar o seu equipamento. Não tem que começar lavando louça assim. Teve um chefe que veio de fora aqui, deu uma de gostoso aqui dentro da minha cozinha e coloquei ele para correr. Veio de Portugal. Não queria lavar louça. Não vou lavar essa merda. Daqui a pouco o Instagram me derruba. Eu sou sincero. Coloquei o cara para correr. Isso aí você fala lá com as suas negas lá no seu restaurante. Aqui não. Perdeu o desafio, seu castigo é lavar louça. Tu vai lavar louça, a porta do talher está aberta e sobe daqui. Lavou a louça, mas eu não deixei lavar a louça, mandei outro chefe vir e lavar a louça. Como é que fica a estação de trabalho? Como é que fica a casa de um cidadão desse se não cuida da limpeza? Tudo bagunçada, não pode ter arroz no chão, não pode estar cheio de lixo, né? Os plastiquinhos do cane, não pode ter lixo, casca de ovo, não pode. Olha só, conhecimento. Tem que ter conhecimento. Quanto mais conhecimento você tiver, mais você vai ganhar. Eu garanto para você. Garanto para você. Hoje em dia, no mercado concorrido de trabalho, a gente ganha pelo que a gente sabe. Se você souber pouco, você vai ganhar pouco. Se você souber médio, vai ganhar médio. Se você sabe muito, você ganha muito, gente. Pega a letra. Putz, eu não sei o que fazer, né, para falar mais para as pessoas. Deter o conhecimento. Tá acabando. Eu sei que dá vontade de ficar. A última live do ano. Tem 2, tem 1 aqui. Tá acabando. Ali, ó, o Farias falou, se precisar lavar o chão, eu lavo. Né? Aí que entra a humildade. Um grande chefe. Farias Evandro. Lealdade, tá? Tem que ter lealdade. Lealdade na escola, tem que ser leal. Lealdade no restaurante, se é da minha escola, para mim só presta quem é leal, tá? Eu prezo muito a lealdade. No restaurante tem que ser leal. Tem gente que tá trabalhando no restaurante e tá falando mal do cliente do restaurante. Não pode. Um profissional é inadmissível. Falar mal no local que trabalha. Falar mal do patrão. Não tá bom? Troca de serviço, mas não fica falando mal. Isso não é postura de um profissional. Vamos lá, falta dois. Não quero nem ver. Vamos fechar. Será que vocês vão seguir tudo isso, né? Ano que vem, né? Eu gostaria de estar aqui ano que vem, se Deus me permitir. Tomara que Ele me permita, né? Eu acho que isso aqui eu já falei, tá? Respeito pelo cliente. Você está fazendo o melhor pelo seu cliente? E agora o último
O último! O último! Vamos lá, vamos lá, vamos lá. A último. É não menos importante, né? Falamos aí sobre 50 preceitos, tá? Não menos importante, tá? O profissional para 2023, ele tem que ser dedicado, tem que ter dedicação, tá? Tem que querer fazer bem feito, tá? Tem que, todos os dias, nós podemos evoluir. Eu sempre digo assim, gente, não existe um sushi perfeito. O que existe de perfeito é todos os dias a gente querer fazer o nosso melhor. Se existe alguma coisa perfeita, a gente está ali, ó, né, na perfeição, porque todos os dias a gente está querendo melhorar o nosso arroz, querendo melhorar a nossa postura, o nosso conhecimento, né, a nossa habilidade, tá? Então, se existe um sushi perfeito, o segredo é todos os dias fazer o nosso melhor, um pouquinho melhor, melhorar um pouquinho, por um pouquinho que seja, mas fazer um pouquinho melhor. Tá bom, gente? E eu estou feliz por ter podido estar aqui com vocês, né? Quase 1 hora de live, tá? E desejar a vocês que nosso Pai do Céu abençoe cada um de vocês, a família de vocês, que dê saúde para vocês, tá? Que dê humildade, que dê sabedoria para vocês, tá? Tudo isso eu desejo do fundo do coração. Que 2023 seja um ano de colheitas para todos nós, tá? Que Deus nos abençoe. E abençoe também os nossos governantes. Feliz Natal. Senhoras e senhores, vamos fazer a foto. Me marca e eu vou estar marcando vocês. Desejo, né, muito dinheiro, muito panetone, muito sushi, muito amor, muita paixão no coração, muita humildade, muita paz, muita sapiência, muita felicidade. São esses os meus votos para vocês que estiveram comigo nessa caminhada de 2022. Para você que esteve lá na faculdade junto comigo, para você que estará o ano que vem na faculdade, para você que adquiriu meus livros, para você que adquiriu meus cursos, para você que adquiriu minhas facas, para você que veio escutar o chefe aqui toda terça, toda quinta-feira. Deus abençoe vocês. Domo arigatou gozaimashita. Tchau, gente. Até o ano que vem. Feliz Ano Novo. Feliz Natal. Se beber, não dirija. Se dirigir, não beba. É mais ou menos por aí. Tá bom? Tchau, gente. Arigatou gozaimasu.